Fala galerinha, show, danadinho aqui começando mais um vídeo pra vocês, né? Hoje aquele daily vlogzinho diferenciado que vocês gostam, estão acostumados de ver, né? Não muito acostumado porque eu parei aí já tá quase um ano, mas estamos voltando aqui, ó, dentro do Civiqueirazão aqui. Vamos ali agora pro aniversário aí de uma figura aí ilustre, né? Que muitos acompanham aqui no canal, Xandão Pancada. Já tem um som lá também, eu vou ver se consigo fazer um conteúdo lá, mostrar pra vocês o som do cara que vai estar lá também. Então é isso, já deixa aquele like pra fortalecer aqui o vídeo, né? Tamo de volta aí e eu conto muito com a ajuda de vocês nesse retorno aí ao YouTube, beleza? Logo mais aí vai ser o novo projeto do Danadinho, né? Se Deus quiser a gente vai estar testando também, mostrando aí, trazendo muito conteúdo pra vocês. Então é isso, bora lá pra mais um vídeo. Chama, bora nós, bora pra farra. Alô, Xandão Ranch, estamos chegando. Segura o som aí, segura o som, que é pra não dar direitos autorais no vídeo logo. Bora, ver esse caminhozinho aqui muita gente conhecia. Gravei demais no céu do Danadinho. Agora a gente tá aqui no Civiqueirazão. Graças a Deus. Bora aqui, né? Chegar, ver como é que já tá por aqui. Chegamos, meu filho, chegamos. Bora começar a farra. Show! A bunda dele rebola bem gostosinho. Hoje eu quero a bunda dele. Hoje eu quero a bunda dele sentada no macetinho. Hoje eu quero a bunda dele sentada no macetinho. Vai sentar no macetinho. Chama, bebê! Ô, bem! Bora, Renato! Nossa revoada no colchão, fazendo dó, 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 dó. Fazendo dó, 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 dó. Agora eu sou o grande amor da sua vida. E se prepara pra sofrer, se prepara pra ligar, se prepara pra roer, se prepara pra chorar. Quando vê essa boquinha, o tapo de cachaça. Quando ligo o paredão, ela fica descontrolada. No paredão, ela vai jogando a raba. Chega pertinho dela, vou mandar dar uma azentada. Vai dar pra roubar essa safada. Tu vai conseguir me deletar do coração. Tu pode até beijar, mas depois vai ligar. Querendo aquela nossa revoada no caixão. Fazendo dó, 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 dó. Fazendo dó, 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 dó. Sistemas aqui no Fox, diferenciado, som conhecido. Hoje eu vou dar uma sentadinha na cabeça. Hoje eu vou dar uma sentadinha, mas eu gosto das erradas. Ai, bebê. Bota, vai. Olhava pro alto na sua frente. Olhava na fria desse coração de cabeça quente. Mas eu não sou você, por isso eu passei essa noite de pensões. Tu pode me irritar, pode me bloquear, mas eu não consigo me deletar do coração. Tu pode até beijar, mas depois vai ligar. Querendo aquela nossa revoada no caixão. Fazendo dó, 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 dó. Tu chama ela de amor, mas é com ela que eu tô. Debaixo do meu cobertor, tu chama ela de amor. Ela diz eu sou teu céu. Me confessou isso na suíte de... Ai, é que vale a pena, vale a cama, vale isso. O que vale é real pra quem já tá fudido. Uma amiguinha não faz mal a ninguém. Desculpa, senhor. Uma amiguinha não faz mal a ninguém. Eu amo você. Quando você tá muita puta, muita puta, muita. É muita puta, muita puta. Não pega a joga da bunda, muita puta, muita puta. Muita puta, muita. É muita puta, muita puta. Não pega a joga da bunda. Já sabe você, já pra mão de ferro. Tem cintura, tem da noite inteira. O mesmo aqui daqui pra senta, mas desce confusa. Onde das maravilhas é o mundo se acabando. Tenta, vai tenta. Isso é o pedido dela.
Essa mararata. Pancada CDs. Festa de gado, paredão na roça, mulher pra dançar colado. Hoje tem festa de gado, hoje tem boi no chão, vaqueiro botando pegado. Simbora, galera, saindo aqui agora do Aras Xandão Ranch pra casa aqui, né? Graças a Deus aí mais uma farra, mais uma brincadeira aí concluída. E agora vamos seguir do casa, né? Fé em Deus. Então se você gostou desse vídeo, já deixa aquele like, né? Como eu disse aí no começo do vídeo. Deixa aquele comentário. E se possível segue nós no Instagram também, pra ficar por dentro aí das fotos, dos vídeos que a gente posta lá, beleza? Se Deus quiser aí, vem um projeto novo aí. Então acompanha. Tamo junto, simbora. Alguém tem ressaca aí? Tem. Se não tiver ressaca eu tô comprando, viu? Cuida.